Aí pessoal do canal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos, beleza? Antes de começar o vídeo, como sempre, eu gostaria de mandar aí um grande abraço a todos os meus inscritos. E você visitante, seja bem-vindo aí ao Fábio Vieira, unboxing e análises diversas. E sem demoras, vamos começar aí mais um vídeo, pessoal. Dessa vez eu vou fazer um vídeo aí dando dicas aí de como você utilizar o seu relógio automático de forma correta, pessoal. Você que comprou um relógio automático, um relógio mecânico, que é uma verdadeira joia masculina, se você utilizar da maneira correta, ele vai durar aí anos, vai ficar aí para os seus filhos e até para os seus netos. Mas ele tem que ser utilizado aí realmente de uma maneira bem correta, pois é um relógio que possui um maquinário muito sensível. E vou estar dando algumas dicas aí para você estar utilizando ele da maneira correta. Deixa eu abrir minha caixinha aqui. Vamos lá, pessoal. A dica 1: evite choques com o relógio. Evite aí movimentos bruscos. O relógio automático é um relógio que possui um movimento muito sensível. Então evite aí batidas, tombos. Não faça atividade física aí com seu relógio automático, seu relógio mecânico. For jogar bola aí, for praticar alguma atividade física, retire o seu relógio do pulso ou coloque um relógio a quartz. Uma bolada no movimento de um relógio desse aqui pode ser fatal para ele. A dica 2, pessoal. Evite o calor excessivo. O calor excessivo é prejudicial ao óleo lubrificante utilizado no maquinário do relógio. Então evite deixar o relógio no painel do carro. Ou então utilizar o relógio em sauna, beleza? Dica 3. Acerte as horas da maneira correta. Sempre quando for acertar as horas do seu relógio, acerte as horas no sentido horário, nunca no sentido anti-horário, pois isto pode prejudicar o maquinário do relógio. Sempre acerte fora do pulso, pessoal, para não estar danificando a tige do relógio. A tige aqui, ó, se você acertar as horas com ele no pulso, você pode entortar a tige e ela pode quebrar. Você pensa que não, mas isso é bastante comum. Então, acerta ele fora do pulso. Sempre no sentido horário, nunca no sentido anti-horário. Deixa eu focar novamente que perdeu o foco. A dica 4, pessoal. Dê corda de maneira correta. Se o seu relógio aceita a corda pela coroa, como esse daqui aceita, 15 voltinhas aqui, ó. Deixa eu focar novamente que perdi o foco. 15 voltas são mais do que suficiente para o relógio começar a funcionar. Ele começou a funcionar, você pode tirar o relógio, acerte as horas dele e pode colocar ele no pulso e sair com ele. O movimento aí do seu pulso já vai ser mais do que suficiente para o relógio manter aí a carga durante todo o dia. Então nada de ficar dando aí aquele monte de corda pela coroa, porque o relógio é um relógio automático. Isso aqui é só uma pré-corda. A dica 5, pessoal, evite campos magnéticos. Deixa eu focar novamente, perdi o foco de novo. Evite campos magnéticos como ímãs, caixas de som antigas que não possuem blindagem magnética. Isso aí pode danificar aí a precisão do relógio. A dica 6, o relógio foi feito para trabalhar, então não deixe o relógio parado por mais de 3 meses, pois isto é extremamente prejudicial para a lubrificação. Eu coloco os meus para trabalhar aí, pessoal. A cada 15 dias, ponho eles para trabalhar. Ou, às vezes aí, quando eu não consigo, o máximo que eu deixo meus relógios sem trabalhar é um mês. Mas eu sempre procuro aí estar colocando eles para trabalhar aí a cada 15 dias,
Como eu tenho a coleçãozinha aí até um pouco grande, então eu faço o quê? A cada 15 dias eu venho aqui, ó, pego eles, dou a cordinha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, pronto. Deixo ele aqui trabalhando, faço isso em todos eles e é mais do que suficiente aí para manter os relógios aí saudáveis. E a dica 7, se você utiliza seu relógio automático todos os dias e não quer que ele pare de trabalhar, uma dica bastante simples aí. É só você fazer o quê? Como eu falei, 15 voltinhas de manhã, colocou no pulso, vai trabalhar o dia inteiro. Depois, à noite aí, quando você chegar do trabalho, você tirar ele do pulso, dá mais 15 voltinhas e coloca ele lá no estojinho dele. Você vai manter ele trabalhando sempre, não vai ter que acertar ele toda vez que colocar no pulso, pessoal. Isso aí é bastante importante. Aqui eu não tenho muitos relógios aqui que ele tem botão. A maioria é só a coroa. Ah, deixa eu ver se eu acho um de botão aqui que seja automático. Não, todos os meus aqui eles são apenas coroa. Mas se o seu relógio tiver algum botão, pessoal, nunca aperte o botão quando você estiver aí dentro da água ou tomando banho, ou vai querer acertar a hora aí enquanto está no chuveiro. Às vezes vocês podem estar achando até que é uma dica idiota, mas eu já vi casos de sair acontecer, beleza? Eu espero aí que essas dicas aí possam ser úteis para vocês. Você que assistiu aí, curtiu aí, quiser deixar aquele joinha, pessoal, eu vou estar muito agradecido, beleza? Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e tamo juntos aí sempre. Valeu, fui!